Um filme que é considerado um dos mais controversos e perturbadores de todos os tempos, que chocou o mundo quando foi lançado há décadas atrás e ainda hoje é um assunto difícil de discutir. A história se passa durante a Segunda Guerra Mundial, quando quatro líderes fascistas italianos sequestram um grupo de jovens para submetê-los a uma série de torturas e humilhações. Eu tô falando de Saló ou 120 Dias de Sodoma, baseado no livro Os 120 Dias de Sodoma. O filme é uma crítica à corrupção política e à violência sexual. Ele é um estudo sobre poder e corrupção, mas também uma reflexão sobre a natureza humana e os seus limites. E foi justamente por conta de misturar esses assuntos com representações explícitas de crueldade com jovens em várias cenas que ele foi proibido em vários países. Como se já não bastasse, o diretor Piero Paolo Pasolini foi assassinado pouco antes do seu lançamento, o que aumentou ainda mais a polêmica em torno do filme. Alguns críticos consideram ele uma obra-prima do cinema italiano, enquanto outros enxergam o filme como uma exploração sádica e gratuita de violência. Muitos dizem até que ele é tão incômodo que é quase impossível de assistir até o final. Eu, sinceramente, acho um filme extremamente forte. O que você acha desse filme? Já assistiu?